Dois urubus de cabeça amarela. Esse daí é o suiriri. Uma ave bem comum aqui na região. Suiriri. Esse daí é o sanhaço. Sanhaço cinzento. A gente pega ele mais de perto. Esses daí são canários da terra. Tem muito aqui na região. Um pé de canário da terra aí. Chegar pertinho deles aqui só pra gente pegar o voo dele. A gente está embaixo aqui dos canários da terra. Isso aí.